Olá, queridos e queridas estudantes do curso de espanhol, IFRN Mania, IFRN Online, todo mundo aqui plugadinho, juntinhos na noite de quinta-feira. Eu adoro essa aula da quinta-noite, porque de alguma forma a gente já começa a sentir o final de semana chegando, né? Lá em Mossoró, quando eu era professora da Universidade do Estado, a gente dizia que o final de semana do Mossorões começava na quinta-feira. Isso era no ano de 2006, 2007, 2008. A gente brincava muito com isso, né? Então, quintou, anoiteceu, quintou, pronto. Estamos no final de semana. Chegou o final de semana, né? Então, é muito gostoso sentir esse clima assim se aproximando. E aí, quando a gente olha para esse mosaico do curso de vocês, da turma de vocês, que é a turma de primeiro período, uma turma que ainda está assim muito robusta de estudantes. Deus permita que continue assim até a colação de grau. Então, a gente se sente quase que numa balada acadêmica, né? Falta só ver aqui o jogo de luz e o fundo musical. Tan, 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 tan. E quando mais, quando essa festa acadêmica é para acolher um componente curricular tão delicioso como é esse componente que eu tenho a alegria de conduzir, onde a gente conversa sobre a atuação de professores em espaços de educação que não são escolas, né? E para a aula de hoje, nós fizemos assim um convite muito especial para a professora Tarci Cleide Batista de Figueiredo, que deveria estar presencialmente aqui com a gente de forma síncrona, mas que, lamentavelmente, né, em função da perda do seu avô e também do agravamento, né, do quadro emocional da sua avó, ela não pôde estar presente. Ela realmente aconteceu essa perda, né, na vida da nossa querida convidada, nas últimas 48 horas. Então, é assim, algo que realmente está muito, mexendo muito com a família. E eu enviei hoje, assim, já no finalzinho do dia, eu deixei um recado no WhatsApp dela, agradecendo, porque ela em nenhum momento cancelou a vinda para a gente, mas eu não ia fazer essa maldade, né? De forma alguma. Respeitar o luto das pessoas. E é isso. Então, para a gente não vai acontecer muita falta, vamos dizer assim, porque a professora Tarci Cleide esteve de uma forma muito atenciosa na aula da segunda-feira, lá com a turma querida de Geografia, e o que ela precisava falar sobre a atuação dela no não escolar, a socialização da experiência dela, ela falou com muito esmero, de uma forma muito clara, e na aula de hoje eu vou projetar aqui para vocês a fala da professora. É algo em torno de 30 minutos, ela foi bem didática, utilizou o slide, né, e conversou com a gente sobre a atuação dela. Onde é o não escolar que ela trabalha? Vou falar aqui para vocês. Então, Tarci Cleide, né, ela é pedagoga, psicopedagoga institucional e clínica, e ela também é licenciada em uma área específica. E ela não trabalha, vocês vão ver pelo relato da experiência dela, que no início ela trabalhava na escola, em uma sala de aula, mas que aos poucos ela foi se reconhecendo como alguém que tinha assim uma forte, vamos dizer assim, identificação, né, com outros ambientes que são essenciais para a vida do município, como é o caso, por exemplo, da Secretaria Municipal de Cultura. E devagarzinho ela foi se aproximando desse espaço, levando suas ideias, suas criatividades. E hoje ela está já há algum tempo, não é, trabalhando. A princípio ela foi trabalhar na Secretaria Municipal de Educação e realizar a dinâmica cultural da cidade. É o quê, meu filho? É a boca para passar. Passa, passei Sim, rápido, rápido. gente, só um minuto. Pois não? Sim. Sim, pode entrar, obrigada. É o Uber, né? É Andresa, é Andresa. Tá, pronto, viu, querida? Chegou. Quer ir prestar conta já? Pronto, Eu então. quero meu pacote hoje, só começa a semana. Tá Tá certo? certo. Aí depois você me soma aí. Vai. Pra gente combinar tudo. Tudo, eu Pronto. boto na minha frente. Pronto, tá certo. Então, meu povo, voltei para vocês. Então, ela. Tarci Cleide, ela se percebeu desde muito cedo como alguém com uma identificação muito forte às questões da cultura, né? Só para que vocês tenham uma ideia, ainda na graduação em pedagogia, e eu tive a alegria de ter sido a professora dela da disciplina de ensino de história 1 e ensino de história 2. Só um minutinho aqui.
Então, só para que vocês tenham uma ideia, né, de quanto que ela realmente tem essa inclinação, quando ela foi minha aluna desses dois componentes curriculares, a gente estimulou, né, que os estudantes fizessem uma pesquisa sobre o município que morava, e ela é filha de pureza, né, então ela tomou aquela atividade, né, de pesquisa sobre o município como um desafio, isso no ano 2005, viu, minha gente? 2004. Entre 2004 e 2005. E ela simplesmente transformou aquela atividade, que seria um trabalho de classe, né, como aqui, essa turma, onde vocês estão sendo meus alunos do ensino superior. E ela foi, ó, e transformou aquele trabalho acadêmico em um manuscrito impresso, como vocês estão vendo aqui, que conta exatamente a história da cidade. Então, ela deixou com vida, ela imortalizou, ela eternizou aspectos da história da cidade. Aí vocês não imaginam o movimento que ela fez, viu? Ela foi ouvir moradores antigos, ela foi pesquisar fontes, fonte primária, fonte secundária, junto ao Instituto Histórico Geográfico do Rio Grande do Norte, que fica em Natal. Ela foi pesquisar no Museu Câmara Cascudo, na Biblioteca Câmara Cascudo, ela foi levantar acervo para contar a história do município. E aí ela fez esse movimento todo, produziu o TCC. A época era para monografia. Então ela fez o trabalho da disciplina, gostou da experiência, depois ela retomou e foi fazer o TCC sobre o mesmo tema, aprofundou. Isso na Universidade Federal do Rio Grande do Norte. Na época eu era professora substituta lá e tive a alegria de tê-la como minha aluna. Então, quando foi no ano de 2006, a secretária municipal de educação na época, professora de sociologia, olha aí, uma professora de sociologia na Secretaria Municipal da Educação, não dá em outra, né? Claro que vai ser sensível às questões históricas e sociológicas. Então, ela tomou conhecimento desse TCC que Tarsi Cleito tinha feito, realizado, e pediu para ela transformar o TCC em um livro. Foi quando realmente essa experiência aqui, ela se transformou em livro, né? E hoje nós estamos vivendo uma nova experiência. Inclusive, eu vou fazer aqui o convite para todos que estão nos acompanhando. Reencontrei com Tarsi Cleide agora recentemente em uma pós-graduação lá do Censo, de Libras e Educação Inclusiva, onde eu fui professora de uma disciplina, de um componente curricular chamado Metodologia do Trabalho Científico. E lá, quando eu avistei Tarsi Cleide na turma, eu já disse a ela: ó, teu TCC vai ser a retomada daquele trabalho lá de trás. A gente vai atualizar, né, os dados, porque a história é algo dinâmico, né, volante, mutável, tem a ver com as relações, né, tem a ver com os novos temas que vão entrando, sendo incorporados pela sociedade. E nós vamos com a dinâmica da economia. Então, nós vamos atualizar aquela pesquisa e nós vamos fazer uma nova edição da história da cidade pureza, dessa vez agora na versão online. O manuscrito ficou pronto e nós iremos lançar sábado agora à noite, na solenidade, tudo online, tá, gente? Vai ser tudo pelo canal do YouTube e tal. E tudo isso que a gente vai experimentar vai estar relacionado ao evento de conclusão de curso dessa turma de pós-graduação, certo? Então, enquanto eu vou soltar aqui o vídeo de Tarsi Cleide, ou depois, ou no próprio grupo, eu vou disponibilizar o link do evento, para quem quiser participar. Vai ser sábado, depois de amanhã, né, a partir das 18h30. Acredito que o lançamento de livro deve estar acontecendo por volta de umas 19h30. E todos vocês e todas vocês que possam participar estão super convidados, porque lá a gente vai falar um pouquinho mais sobre o que está presente nessa contação de história do município de Pureza. E o que, por que uma obra vamos dizer assim, dessa performance, né? O que é que uma produção, um manuscrito que conta a história de um lugar, por que é tão importante que esse movimento ele seja valorizado, ele seja reconhecido, ele seja degustado? Por que é tão importante esse movimento? Qual é o principal público que vai se beneficiar com essa produção de conhecimento? Aí a gente já começa a pensar nas escolas, nas crianças, não é? Em todo esse movimento aí que a história do município vai poder levar para alavancar, catapultar, vamos dizer assim, os processos formativos desses pequenos que precisam estudar sobre a história do seu lugar. E se não fosse essa iniciativa, não é, que a gente vem tomando aí desde o ano 2006,
Talvez nem mesmo os adultos, os jovens e os adultos conhecessem bem sobre a história da sua cidade, quanto mais as crianças e também as bibliotecas escolares do município, tá? Então, isso aqui é um pouquinho dessa imersão da nossa convidada de hoje no não escolar. Eu falei aí da cultura, né, e os expedientes com a editoração de obras, de manuscritos sobre a história da cidade, mas não para por aí, né? Como alguém que responde pela pasta da cultura, ela também é responsável pelo acompanhamento da banda de música, dos eventos como o Natal Luz do município, não é? As exposições fotográficas, entre tantas outras atividades de natureza pedagógicas e educativas que não acontecem no chão das escolas, mas que acontecem nos espaços públicos do município de Pureza, sobre o planejamento e a materialização, né, dos trabalhos dessa professora que está à frente dessa Casa de Cultura, certo? Algum de vocês aí que estão presentes tem dúvidas sobre o que eu falei até agora, querer fazer alguma pergunta? Posso soltar o vídeo? Digam no chat, sim ou não? Pode soltar, professora. Beleza. Eu queria fazer só mais um pequeno comentário. Ao final do vídeo, vocês vão ver que a professora Tassi Cleide, ela pede que eu feche a gravação, né? Por que ela vai pedir que eu feche a gravação? É que ela também atua, além de todos os não escolares que ela vai citar, junto à Casa de Cultura, ela também trabalha em um outro não escolar que tem a ver com o sistema de justiça, que é o Conselho Tutelar, né? E ela vai falar sobre algumas técnicas, alguns conhecimentos que ela adquiriu a partir da experiência dela da licenciatura e da psicopedagogia, que deixaram-na competente para que ela possa colaborar com o Conselho Tutelar em relação a diferentes questões que estão ali em jogo, né, para proteger os vulneráveis, as crianças, os infantes, de pessoas malfeitoras, principalmente em relação às questões de abuso sexual. E aí essas informações, elas são muito sigilosas, né? Então, são técnicas que é muito próprio desse trabalho do professor, e eu posso até tratar aqui dessas técnicas que ela abordou lá no vídeo, mas eu só posso fazer isso também depois que eu bloquear a nossa gravação da aula de hoje, tá certo? Então, vamos passar o vídeo dela, quando finalizar a gente faz uma retomada do que ela falou e também a gente faz uma retomada dos aspectos relacionados a essa fala que só pode acontecer nos bastidores sem ser gravado. Tudo bem aí, galera? Então, vamos lá. Vou soltar, vou bloquear meu som primeiramente, tá bom? Vocês vão ficar, eu irei ficar inaudível para evitar que tenha a interferência de sons, tá bom? E depois eu vou perder vocês de minha visualização e vou socializar o vídeo da professora Tassi Cleide. Todas as pessoas que queiram ver a professora Tassi Cleide maior deve colocar o cursor em cima da janelinha e procurar um pregozinho, a imagem de um prego, clique em cima que vocês vão ver que a janelinha vai abrir e vocês vão poder ver a fala da professora numa escala maior, tá certo? Olá, queridos estudantes da Licenciatura de Geografia, sejam muito bem-vindos a mais um encontro da disciplina Seminário 1 de Práticas Educativas e Formação Docente. Hoje nós estamos aqui para receber mais uma profissional que é licenciada em Educação e que tem forte e larga imersão nos espaços não escolares. Eu estou falando da profissional da Educação, ela é licenciada em Pedagogia, Tassi Cleide Figueiredo, eu só quero dizer Figueira, minha amiga, me desculpe, mas é Figueiredo. Seja muito bem-vinda, querida professora. Com você a palavra, para que você dialogue aí com este grupo de estudantes, estamos aí com 29 estudantes da licenciatura de Geografia, que vai se conectar com a gente aí até por volta de umas 21h50 da noite, 22 horas estourando,
para conhecer um pouco, não é, do seu trabalho extraordinário aí, vinculado a tantos ambientes não escolares. Vai ser igual ao anterior que vocês tiveram, vai ser mais de um não escolar que vai rolar hoje aqui. Eu só vou gravar a aula até mais ou menos daqui a uns 20, 25 minutos, porque vão ter questões do não escolar que a professora está se trabalha, que são sigilosas, mas que vocês precisam saber, não é, que o professor no não escolar também pode lidar com essas questões. Tem a ver aí com conselho tutelar, com infantes. Então, quando chegar nessa hora, a gente vai dar uma pausa, eu vou bloquear a gravação, vou encerrar a gravação, e aí vai ser apenas no modo síncrono que vocês vão se apropriar da riqueza, dos detalhes, das abordagens, não é, que essa profissional da educação realiza no não escolar para garantir aprendizagem e, mais importante, desenvolvimento humano em situação não escolar. Professora Tássia Cleide, seja muito bem-vinda, a palavra está com vocês. Só uma curiosidade, vocês estão vendo essa escrita aí debaixo do nome, no lugar do nome da professora, é porque ela também é estudiosa da língua coreana. E ela estuda coreano, né? Então, Como quem vai falo gostar, nada. eita, quem vai gostar desse moído é na próxima quinta, que você vai também, né? Na quinta, o outro grupo lá é de espanhol. Então, ele já tem todo um flerte, né, com a segunda língua. Quando eles virem você chegando com a Coreia, vão vibrar muito. Seja bem-vinda, minha querida, e desde já, muito obrigada por sua presença em nossa sala de aula, tá bom? Pode falar aí, se precisar se apresentar. Obrigada a você, Andressa, pelo convite. Boa noite a todos vocês, alunos. Meu nome é Tarci Cleide Batista de Figueiredo. Eu estou um pouquinho assim nervosa porque eu não me preparei muito para a aula, não porque eu não queria, mas aconteceu algo na minha família de doença, então foi muito louco essa semana, né? Então, meu nome é Tarci Cleide Batista de Figueiredo. Sou pedagoga, né? Sou psico, pedagoga é. Desculpa, gente, eu estou meio nervosa. Eu fiz psicopedagogia pela FIP, é institucional, trabalho com crianças, né? Quando vocês eu colocar os slides, vocês vão ver um pouco da minha história, né? Como foi que eu, em sala de aula, descobri que eu poderia fazer mais, né? Principalmente pelas crianças e pelos adolescentes, né, da minha comunidade. Então, na formação, né, quando a gente eu fiz pedagogia, tudo é muito teoria, né? Nós só ouvimos. A prática é totalmente diferente. Então, quando você está na prática e você começa a enxergar, as crianças, os adolescentes, e toda aquela gama de emoções que você recebe deles, né? No meu caso, porque eu olhava para toda aquelas crianças e adolescentes que eu trabalhei, e eu achava pouco aquilo que eu estava fazendo em sala de aula, né? Quando eu olhava para elas, eu sentia que eu poderia fazer mais. Então, aqui nos slides, eu vou passar para vocês agora. Eu trabalhei o autor Miguel Torga. Esse Miguel Torga, ele fez um livro chamado A Criação, onde ele conta a vida dele em 7 dias, assim como Deus criou todas as coisas. E eu preparei esse meu material, eu chamei também de A Criação, né? E tudo se fez. E vocês vão entender um pouco, mas vão entender melhor, como a professora Andressa falou, quando nós não estivermos gravando, que vou poder realmente contar tudo, certo? Então, vou abrir aqui, vocês me digam se está vendo aí, só um minuto. Fique bem tranquila, tá? Se a professora Tássia Cleide está debutando hoje na sala de aula federal. Primeira vez. Fique sossegada, querida. Saiba que daqui dessa sala ninguém sabe, como você sabe, desses espaços não escolares que você trafega, transita, faz suas jornadas e que nós é quem estamos aqui para aprender. Ah, obrigada, Andressa. Realmente eu estou ainda um pouco me situando com essa questão das aulas, né? Então, abriu a tela, gente? Abriu, Abriu, sim. professora. Abriu, né? Posso começar, né? Então, aqui eu numa sala de aula,
com alguns alunos, mas eu não estava dando aula, né? Aqui, na sala como professora deles, né? Era uma apresentação do meu livro, esse livro que a professora Andressa mostrou para vocês. No mês de abril, eu trabalho muito a história da cidade, porque é o aniversário da cidade, então eu vou nas escolas trabalhar com as crianças, certo? Então, deixa eu passar aqui. E tudo se fez. Então, eu vou contar para vocês a minha história em 6 dias, né? Tá, só uma observação. A gente não está. Vocês estão visualizando o slide, minha gente? Estou, professor. Eu estou. Sim, professor. Ah, é porque eu botei tasse para ficar gigante na minha tela e não estava vendo. Então, eu vou diminuir tasse para ver os slides também. Beleza, amiga, desculpa, perdão, pode seguir. Tudo ok, gente? Posso concluir? Então, e o pensamento logo deu lugar à prática, pois viver na teoria não me alegrava o coração. Essa é uma frase que eu criei para vocês hoje. E nesta criação, começamos a contagem do primeiro dia. Então, eu iniciei minha vida docente ainda criança. Aos 9 anos, eu ensinava os colegas da rua que tinham dificuldade em aprender a ler e escrever. Meus pais e alguns tios eram professores, então eu achava o máximo ficar em frente ao quadro e colocar lá as consoantes, os vogais, para que eles formassem sílabas, e ficava maravilhada quando eles conseguiam formar uma palavra. Então, eu amava dar aula para aquele pessoal lá da rua, né? Era um monte de criança junto comigo, e a minha mãe conseguia um quadro negro, eu colocava lá no quintal, encostado num pezinho de cajueiro, e ficava lá, né, em cima de uns tijolozinhos, mas com o giz na mão e o apagador, que eu achava o máximo. No meu segundo dia, aos 12 anos, às vezes eu ajudava a minha mãe na sala de aula, e eu me sentia a professora. E eu cada vez mais gostava daquele espaço. Eu gostava de estar ali, de ensinar para aquelas crianças, de que elas aprendessem. Primeiro porque eu aprendi a ler muito cedo. Eu aprendi a ler, eu tinha 5 anos. Como minha mãe e meu pai lecionavam, então eu tive que aprender meio que à força, né? A ler. E eu senti essa necessidade de também ensinar para as outras crianças essa descoberta da leitura. Porque eu amava ler. Eu gostava de escrever. Eu, com 10, 11 anos, eu fiz um livro de poesias, meu primeiro livro de poesias, mas que infelizmente foi perdido. Meu terceiro dia. Então, fiz o concurso municipal em 1999 para professor, passei, né? Nossa, eu fiquei super feliz. Eu poderia executar agora as experiências vividas na infância. E com certeza eu acreditava que seria muito fácil. No meu quarto dia, na escola que fui lecionar, tinham 14 salas de aula. Era para ter começado nos anos iniciais, né? De primeira a quarta série, que era naquele período. Mas eu fui direto para o ginásio. Me colocaram no ginásio, como era chamado antigamente, que era de quinta ou oitava série. As disciplinas que me deram foi artes e religião. Gente, eu não recebi nenhum livro, nenhum material. E eu fiquei muito desesperada naquele momento, porque eu não tinha nada para me ajudar, um norte, ou alguém que chegasse e dissesse: você vai escrever isso, você vai colocar isso para os seus alunos. As turmas, algumas, eram com 50 alunos. E no final eu fui cotada como uma professora irresponsável, porque eu não conseguia lidar com aquilo, né? E eu não sei como eu consegui, eu acho. Chorei muito na época. Alguém não entendeu meu desespero, porque eu não tinha esse material em mãos para trabalhar. Fui atrás, fui para Natal, corri atrás de material para conseguir dar aula. E graças a Deus eu consegui, né? Eu digo que o Senhor me ajudou muito nesse período. E o meu quinto dia, né? Tempos depois que eu estava ensinando, já estava quase me adequando com as duas disciplinas, alguém disse que eu não poderia mais ensinar religião, porque eu era evangélica. Então, eu fui tirada da sala de aula, teve umas reuniões, e eu fui tirada da sala de aula porque eu era evangélica. Então, me colocaram numa segunda série, de trabalhar com crianças, e o mais interessante é que essa turma, ela não ficava dentro da escola.
ela ficava numa casa vizinha à escola. Então, me colocaram nessa casa para dar aula, né? Depois foi, um ano depois foi que eu vim para a escola. E aí foi onde tudo começou. O meu olhar de verdade para as crianças começou nessa turma, né? Uma criança, ela não conseguia ficar quieta, era um menino. Ele era muito agressivo, tinha um temperamento muito forte, e eu via que ele precisava de ajuda. Então, passaram nas primeiras semanas, ele era assim, insuportável, ele não deixava os alunos, amiguinhos quietos, era uma coisa anormal. Então, eu procurei ser o responsável, descobri a situação dele, que a gente pode falar lá na frente, e eu consegui mediar sobre esse assunto, que deixava aquela criança frustrada. E o resultado, depois que consegui fazer a mediação, é que ele tornou-se uma pessoa amável, ele tornou-se, de repente, um menino muito dedicado, ele começou a respeitar mais os coleguinhas, ele me abraçava, né? Ele sempre estava me dando obrigado pelo que eu tinha feito por ele. Então, aquilo me chamou assim, me deu uma nova visão da responsabilidade como professora naquela sala de aula. Porque eu somente parei, eu ouvi e procurei ajudar aquela criança da melhor forma possível, né? Foi aí que eu percebi que não era na sala de aula, mas era além daquelas portas que eu poderia ser mais útil, né? O meu sexto dia. Então, em 2008, eu iniciei minha pós em psicopedagogia institucional, que foi pela FIP, que até era da Andressa, né, Andressa? Você pode me tirar essa dúvida? É nós, olha nós aqui de novo, né? No meio dessas histórias. Eu já disse esse grupo e repito, olha. Quem se identificar com o espaço não escolar, concluindo a graduação, ou corre lá na pós de gestão, ou corre na pós de psicopedagogia. Eu recomendo muito a PSIC, porque fortalece tanto para o escolar como para o não escolar, né? Super recomendo. Olha aí, mais uma vez, uma profissional que está vindo conversar com a gente, fazendo destaque dessa importante área para a nossa atuação. Isso porque eu já disse aqui, ó, o professor é trabalhador do conhecimento. E a gente precisa se apropriar muito fortemente de psicologia e sociologia para a gente ser bem-sucedido na profissão. Só que por dentro da matriz do curso, a gente não consegue estudar essas áreas mais do que aquelas que nos são oferecidas. Quando a gente conclui o curso, a gente percebe que foi pouco. Então, a gente precisa fazer uma complementação. Por isso que a gente menciona tanto a pós do psico, tá bom, gente? Então, esse meu momento, né, na psicopedagogia, ele foi muito libertador, porque eu adentrei mesmo esse curso, eu quis aprender e eu percebi a cada aula, né, que eles davam, que era muito maior do que eu imaginava estar dentro de uma sala de aula. Então, eu percebi que ser professor era algo grandioso demais e pela primeira vez eu me questionei como professora, né? Eu tenho um professor chamado Odair, maravilhoso, aquele professor psicólogo, e ele era assim, ele dava umas aulas que nós conseguíamos, parece que voltar no tempo, e conseguíamos nos ver, né? Criança dentro da sala de aula, e aquele tratamento que nós passamos com aquele professor, e que nós não podíamos talvez repetir algumas cenas e poderíamos melhorar, né, daquilo que nós aprendemos lá atrás quando éramos crianças. Então eu me questionei, né? Eu alguma vez pensara na responsabilidade que tinha em lapidar pessoas? Eu tinha parado para pensar nisso? Não era somente saber ensinar, era saber compreender por que ele não aprendia e o porquê que ele não conseguia aprender. Ainda agora há pouco eu estava conversando com a Andresa, eu dizendo para ela, lembrando, né, dessas aulas, e teve um sábado, nós tínhamos aula no sábado, e na segunda-feira, quando eu fui para a escola, eu cheguei na escola e uma das alunas da Psico, ela estava com duas outras, com duas crianças que tinham brigado, eles assim no cantinho da parede, e ela dizendo coisas para aquelas crianças muito pesadas, né? Eles tinham 6, 7 anos, 6, 7 anos, e eu de costas, assim, atrás dela, ouvindo,
E eu abati assim no ombro dela e disse, psicopedagoga, não foi isso que nós aprendemos sábado com o professor, né? Nós tínhamos estudado justamente a anamnese, né? Entender a família, entender a criança, entender por que que a criança chegava naquele determinado ponto, por que que ela não conseguia aprender. Ela até se assustou, né? Quando eu apareci, assim, bati no ombro dela, porque não foi aquilo que nós tínhamos visto na aula anterior, né? Nós temos que olhar para o nosso aluno com, assim, com carinho, com amor, porque ele tem uma história. Nós saímos da nossa casa para dar aula e trazemos um pouco da nossa casa, os pensamentos, alguns problemas e tudo mais. Mas a criança também traz isso. Ela traz, às vezes, a fome, ela traz, às vezes, o maltrato, os maus tratos, ela traz, às vezes, castigo, sei lá, é muita coisa na vida dela, né? Então, naquele momento, acredite, eu me senti um fracasso, né? Uma pessoa assim, poxa, ser professor é muito mais amplo, é muito mais daquilo que eu pensei. Não é só eu chegar, entrar na sala de aula, escrever, conversar com os alunos, escrever, encher o quadro de textos e pronto, né? Eu queria fazer mais e eu queria entender. Eu queria entender por que que ele não aprendia. Né? Eu queria entender porque ele estava triste. Eu queria entender por que ele se comportava daquela maneira. Então, em 2010, já psicopedagoga, eu fui trabalhar no Centro de Referência de Assistência Social, que é o CRAS, né? Eu acho que todos vocês conhecem. Então, foi uma nova forma de olhar para a criança na perspectiva familiar, porque eu percebi ali agora vulnerabilidades que eu não enxergava na sala de aula. Agora eu estava vendo a família como um todo. Eu não só via mais a criança. Eu estava vendo tudo, né? Todo o espaço familiar. Então, eram muitas famílias, muitos problemas, né? Cada caso que ele chegava para que nós resolvêssemos, eu tinha mais compreensão das dificuldades que muitas crianças tinham em aprender, seja lá o que fosse. Porque as situações que elas passavam eram, para mim, assim, para o meu entendimento, era grandioso demais para a cabecinha de uma criança, né? Que ela pudesse compreender por que que ela estava passando por aquela situação, né? Por que que a família dela estava imersa naquela situação. Então, a criança, ela não ia conseguir aprender. Ela não ia conseguir ter uma relação de que o que está bem, o que é bem para ela naquele momento, e o que é aprender lá dentro da sala de aula com seus outros coleguinhas, né? Pelo momento que ela estava passando, pelo momento que sua família estava passando, ou fazendo ela passar aquele sofrimento. Então, foi muito difícil para mim, né, assimilar tudo isso, mas eu queria entender, eu queria compreender esse espaço. Então, em 2012, ainda no CRAS, eu assumi a banda sinfônica municipal, né? Com aqueles adolescentes, eu pude enxergar suas dores e alegrias, suas frustrações e teimosias. Eu comecei a tomar conta de jovens, né? Adolescentes que chegavam com variados tipos de problema. Eles, às vezes, precisavam só de um abraço, de uma escuta, de um dia mais alegre. E nós estávamos ali, né? Alguns deles eram enviados pelo Conselho Tutelar da cidade, né? Toda a equipe daquele CRAS, eram 5 mulheres, nós fazíamos o melhor para tentar ajudá-los. Então, eu tentava o meu melhor também para dar continuidade ao projeto da Banda Sinfônica, que sou coordenadora até hoje, né? Em 2014, já na Secretaria de Educação, eu saí do CRAS e fui para a Secretaria, eu também assumi o coral infantil, né? Agora eram crianças. Por eles, eu tive que refazer estratégias, pois eles provinham tanto do centro da cidade, né, como dos assentamentos. E eram problemas muito mais sérios, né? Em algumas situações de fragilidade, onde se exigiam maior cuidado, atenção e muito amor e muito carinho. Era muito, assim, muito aconchego. Eles se apegam a gente de uma forma grandiosa que, às vezes, você se envolve, assim, e tem que ajudar. Não tem para onde ir, né? Não tem, vamos dizer assim, muito o que fazer no sentido de que eu olhe para ele e diga assim, não posso fazer nada. Nós temos que fazer. Aqui.
Em 2017, eu assumi a biblioteca municipal. Então, já era banda, coral e agora a biblioteca. Nesse novo ambiente, na coordenação da banda e coral, desenvolvemos outros projetos, né, que pudessem alcançar mais crianças e adolescentes. Agora a gente saía mais para a sala de aula. Né? Um desses projetos foi desenvolvido em uma turma de segundo ano da escola estadual da cidade. E constatamos a relevância do brincar em sala de aula. Então, aí a gente foi tratar a mesma parte de aprendizagem. Né? Era uma turma que estava com bastante dificuldade e a professora deles veio pedir ajuda, né, na biblioteca para que nós pudéssemos criar um projeto e ajudá-la na sala de aula. Né? Então, de como a educação infantil é de fato primordial. Oi, Maxwell. Professora, boa noite. Boa noite. A cidade que a senhora está sendo assumindo isso é Pureza? Isso, Pureza. Ok, obrigado. Só essa dúvida. Então, de como a educação infantil é de fato primordial para o desenvolvimento da coordenação motora do indivíduo. Então, a gente foi trabalhar a coordenação motora dessas crianças, porque é muito importante que elas passem por todos os níveis. Então, a educação infantil é importantíssima demais. Algumas pessoas não dão valor, acham que cortar, que pintar, que amassar o papel não é nada demais, mas isso é super importante para que a criança desenvolva a coordenação motora e a coordenação motora fina, a motora grossa. Então, essas crianças, elas tinham dificuldade. Nós fizemos teste, vou passar aqui para vocês verem. Aqui foram alguns livros que eu criei, que a gente criou na biblioteca para trabalhar com eles. Né? A gente desenvolveu alguns livrinhos que eram só, eu não coloquei a parte do livro aberto. Esse que vocês estão vendo aí, uma aranha, nós fizemos a aranha com a cola quente. Dentro tem outros desenhos também feitos com cola quente, onde nós colocávamos só as figuras e eles iam criando as histórias. Né? Eles tinham que criar as histórias. O negócio é que eles não conseguiam colocar isso no papel, às vezes. Então, a gente teve que desenvolver outros livros para que ele ajudar a professora nesse processo. Então, aqui, ó, colocamos linhas, né, no chão para que eles seguissem a linha zigue-zague, a linha reta. E, por incrível que pareça, algumas dessas crianças, seguindo essa linha, elas caíam, elas ficavam desequilibradas, elas não conseguiam. Mesmo vocês vendo aí o piso, né? Tá aí bonitinho a cerâmica, mas eles não conseguiam andar em cima da linha. Eles abriam os bracinhos e caíam, né, no chão, assim, do lado, porque eles não conseguiam seguir essa linha. Do outro lado, nós colocamos desenhos de ondas, eles tinham que cortar esses desenhos e colar na sequência. Eles também acharam super difícil. Pouquíssimas crianças conseguiram fazer. Então, assim, era um trabalho dentro da biblioteca que agora estava saindo para a sala de aula. Né? Aquela professora veio pedir ajuda para a equipe da biblioteca poder trabalhar de uma forma diferente a aprendizagem dos seus alunos. Né? Então, aqui eles estão fazendo uma criação de texto. E o outro lado era o desenho pontilhado, que algumas crianças tinham também dificuldade de seguir essa sequência, né, do desenho pontilhado. Então, esse projeto foi feito dentro do setor da biblioteca. Né? Então, a professora ela pediu essa demanda, né, da biblioteca. Então, não é só dentro da escola, a coordenação que trabalha com isso. Né? A biblioteca da cidade de Pureza também trabalha com isso. Eu não sei se as outras trabalham, né? Nós lá desenvolvemos esse trabalho para que a gente possa ajudar outros professores também com dificuldade. Então, esse que vocês estão vendo agora é a junção de todas as coordenações que eu tomo conta ficaram nesse espaço, que é denominado Centro Cultural Maria Letícia e Silva do Nascimento. Né, que a gente chama de CCML. Então, banda sinfônica, coral, parte da biblioteca, que é a biblioteca para adultos, estão todos aí inclusos. Então, foi um melhor, vamos dizer assim, melhor espaço para que eu pudesse trabalhar, né, com as crianças, com os jovens e adolescentes de Pureza. Então, ficou todo mundo aqui dentro e a gente desenvolve esse trabalho de uma forma mais ampla.
Onde essas crianças estão aí é a sala do museu, né? A gente coloca a história da cidade, partes da história da cidade, para que as crianças tenham também acesso à história do município, que aqui é dentro da sala, né? Em 2019, finalmente, todas as coordenações a mim confiadas estavam agora no só espaço, que é o Centro Cultural Maria Letícia. Nesse espaço, a banda sinfônica, o coral infantil e parte da biblioteca são melhores administrados para receber o maior público, né? E desenvolver os nossos projetos de uma forma mais ampla. De crianças a adultos, nós recebemos todas as idades, inclusive os idosos, né? Que às vezes nos visitam, tomam um cafezinho com a gente, né? Todos frequentam o CCML, seja para ensaios, que nós temos ensaio da banda, ensaio do coral, para usar a biblioteca, ou somente para bater um papinho, porque a gente tem uma parte de sofá, onde o pessoal vem conversar. A Maria Letícia Maxwell foi uma professora, filha do primeiro vice-prefeito da cidade. Ela era artista, ela pintava, ela era poetisa. Inclusive, na minha infância, fui aluna dela em teatro. Nós saía nos distritos da cidade, eu acho que eu tinha uns 8 anos na época, e a gente saía na cidade, ela fazendo poesia, cantando, dançando, era muito, muito bom. Eu acho que eu tenho muito isso dela, né? Eu vivi isso muito intensamente na minha infância, essa questão da arte, né? Então, de toda essa criação que eu estou passando para vocês, a inspiração, verdade, de toda essa criação do primeiro ao sexto dia, né? Onde tudo se fez na minha vida profissional, também sempre me acompanhou o Museu da História de Pureza, né? O museu, ele é meu, todas as peças são particulares, é minha, eu coloquei aí dentro do Centro Cultural, mas ele era itinerante, não tinha lugar para ficar. Eu perdi muitas peças, porque todas eram guardadas na minha casa. E todo ano, no mês de abril, eu pedia um espaço para alguém. Às vezes era na câmara, às vezes era na casa, uma vez foi na casa pastoral da Assembleia de Deus, outra vez foi, não sei, na escola. Então, eu não tinha onde colocar esse material. E eu ficava todos os anos rodando aí na Cidade de Pureza, colocando aqui e ali. Agora não, ele está aí no Centro Cultural, está guardadinho todo o material. Essa foto que vocês estão vendo no meio aí é a sala da Casa de Taipa. Ela tem mais coisas hoje, tem foto, tem mais coisas. Mas aí a gente coloca parte da história do município, né, para que as crianças, vocês estão vendo aqui algumas crianças, isso antes da pandemia, né? Nós recebíamos os alunos, era agendado. Então, eles vinham para o museu, né, para o Centro Cultural. A nossa equipe, nós temos outras meninas, outras coordenadoras que trabalham lá, elas davam aula. Tem o setor infantil, que vocês vão ver daqui a pouco. Então, tinha agendamento com as turmas, né, de toda. Nós temos em Pureza 10 escolas, então, são 6 escolas e 4 CMEs eram agendados. E aí, tinha momentos que nós passávamos de 1 até 2 horas com os alunos. Os professores, eles ficavam no outro setor, a gente ficava com essas crianças, né, dando aula, saía para visitar algum espaço da cidade. E aqui nós é o outro projeto que é desenvolvido dentro do Centro Cultural, que nós vamos falar após gravação, né, quando a gravação for fechada. Então, em 2009, 2019, o Centro Cultural abriu monitoria para adolescentes com oficinas, né? E o nosso objetivo era promover às adolescentes formação básica no gerenciamento do museu e da biblioteca municipal. Na primeira turma, nós tivemos 18 adolescentes que frequentavam 2 vezes por semana o Centro Cultural. Aí, devido à pandemia, não funcionamos em 2020, porém, reabrimos agora em 2021 com a turma, né? Que é essa turminha que vocês estão vendo aí, a foto, por motivos relevantes que eu vou dizer daqui a pouco, né? E aqui são alguns outros projetos. Eu não encontrei a foto da biblioteca das escolas, que também a gente dá formação para as pessoas que trabalham nas bibliotecas da escola. A gente vai lá, ajeita a sala, remonta tudo, coloca armário, livros. E a biblioteca itinerante é o ônibus, né, que a gente sai
nas escolas, contando história. Esse pessoal que está aí, lindo e maravilhoso, ali está a tia Lila, professora. São as meninas da Secretaria de Educação do município que sempre estão envolvidas com todos os projetos que são desenvolvidos no Centro Cultural. Então, nós passamos, saímos com o ônibus, tem contação de história, tem pinturinha no rosto, tem parte de teatro. É bem, bem interessante esse trabalho que nós desenvolvemos, né, no Biblioteca Itinerante. E aqui é o pessoal do Centro Cultural, né? Nós temos essas duas abelhinhas aí, são as coordenadoras, uma da biblioteca e a outra do museu, que é a tia Sirlene e a tia Maísa, né? E aqui nós temos alguns monitores da segunda turma, né? Uma foto aí da banda ensaiando. E essa turma aqui, desses monitores, eles são responsáveis por criar vídeos e mandar para as escolas, né? Todas as segundas e terças, as meninas se reúnem com eles, com essas crianças, e elas criam, elas fazem produção de vídeos, contação de história. Essa senhorinha que está aqui embaixo, a gente chama ela de Tia Gogó, ela é a zeladora, mas aqui ela está ensinando a fazer um cuscuz de mandioca mole. Então a gente faz esse trabalho, esses vídeos, e mandamos para as escolas. Essa mocinha que está com o coraçãozinho aí, né? É a Igris, que é a nossa menininha mais nova da monitoria. Então, a Igris, ela é a participante mais nova, né, da monitoria. Ela também trabalha, ela tem uma deficiência, mas ela trabalha também na parte de vídeo, né? A tia Sirlene, tem uma fotozinha que você está vendo ela vestidinha de saia amarela. A tia Sirlene está lendo uma poesia e ela está fazendo a parte de teatro. Isso foi filmado e nós vamos, acho que na próxima semana, enviar para as escolas. Então, trabalho, ele é feito com muitas pessoas, por muitas pessoas. É trabalhoso, algumas pessoas da nossa própria comunidade educacional às vezes não compreendem, eles não entendem, né, a seriedade desse trabalho, porque nós trabalhamos com vidas e com emoções muito fortes, eu me emociono quando eu falo nisso, porque, desculpem, cada um tem sua história, né? Cada um deles tem suas dores e nós trabalhamos isso com muita seriedade, mesmo que alguém não compreenda, né? Mas nós adentramos a vida dessas crianças e fazemos de tudo para que elas sorriem, elas fiquem bem, né? Elas fiquem bem porque elas ficando bem, a gente fica bem também. Então, isso aqui é um outro trabalho, um outro projeto nosso, que é o Recital de Queria Natal. estar aí para lhe dar um abraço, minha linda, nesse momento, você aí nos dando uma aula de como o professor do não escolar ele precisa ser alguém muito, muito, de muita riqueza emocional, de muito equilíbrio emocional, porque ao mesmo tempo em que ele precisa ser muito grande emocionalmente para poder realmente abraçar, acolher bem as pessoas que visitam esse espaço, ele precisa estar muito forte, porque muitas vezes, gente, o não escolar nos coloca em contato com uma realidade, uma condição, uma dimensão da realidade humana que é extremamente espantosa, né? Que se a gente não estiver bem equilibrado, realmente a gente se afeta bastante. A gente vai falar mais sobre isso depois. Então, esse aqui é um projeto que foi criado também por mim, acho que já tem uns 9 anos, que é o Recital de Natal, que é todo o trabalho que nós desenvolvemos durante o ano, é tudo colocado aí no Recital de Natal, né, com a banda, com o coral, com o pessoal do CRAS, né, com as meninas que dançam balé, com os meninos que fazem karatê. Então, todos os anos a gente vai para a rua levar esse material para a comunidade, né, ver todo o nosso trabalho, né, durante todo o ano. Então, todo ano a gente faz o recital, nós colocamos todas as nossas emoções nesse recital, com todos eles, né? A gente pega todo mundo e passa um tempão ensaiando. Às vezes dá certo,
às vezes não dá, porque é como eu falo a vocês, né? Nem todas as pessoas compreendem esse tipo de trabalho, porque a gente não sai gritando, né? Ó, nós fazemos isso, porque a gente não pode fazer, né? Ele é muito, tem coisas que é muito sigilosa, então a gente não pode gritar para o mundo inteiro o que nós estamos fazendo, né? Então, esse momento do recital é o momento de extravasar assim, para que a comunidade veja, ó, a gente está cuidando dos seus filhos, a gente não, quando eles saem de casa, vocês sabem que eles estão 4 horas ali guardados debaixo das nossas asas, ali no Centro Cultural, né? Então, nós, muitos meninos da banda sinfônica, né? Muitos já passaram, e hoje eles se encontram comigo, por exemplo, eles me chamam de Tia Tassi. Ah, é muito abraço, muito. Então, assim, isso para mim é meu. Sei lá, eu não tenho nem como mensurar as palavras, né? Quando eu os vejo bem, né? Assim, eles passaram por nós, às vezes chegaram com alguns problemas e de repente, quando nós eles saíram da banda por algum motivo, arranjou emprego, casou, sei lá, foi embora. E anos depois, quando a gente os encontra. Nossa, eu me sinto super realizada porque eu vejo eles bem, vejo eles felizes, né? E eles passaram por nós, é isso que me deixa mais emocionada, né? E bem, eu vou perguntar a vocês, eu acho que ninguém quer saber do sétimo dia, não, né? Eu posso parar aqui ou vocês querem saber do sétimo dia? Só continuo se disserem que sim. Rapaz, do Sim, sétimo professor, dia, por favor. no sétimo dia, Deus descansou, né? Eu acho diferente aí. Será? Ah, vamos lá, vamos para o sétimo dia, já que vocês estão pedindo. Então, no sétimo dia, meu sétimo dia, ainda não cheguei. Meu tempo não é meu tempo, porque o tempo que me rege é o tempo do Criador, que com amor deu-me a oportunidade, um desejo, uma vontade de amar, de doação. Quem não conheço, que busca o pão do carinho, da renúncia e de perdão. Por que não? Da criança que chora, não importa a idade ou a temeridade. No CCML estaremos, te esperando, te amando, te consolando, se preciso for. E quando chegar o sétimo dia, sorrirei e partirei. Meu dever cumpri. Pedagogicamente descansei. Tia Tássia. Terminei, gente. Que lindeza, Ai, meu Deus, que eu suspeitei que fosse ser muito emocionante, né? Porque, na verdade, o que já está batendo o coração de Tássia é o que ela vai relatar a partir de agora. E é por isso que eu vou precisar desligar a gravação, tá bom? Vou encerrar a gravação. Tati, respira fundo aí, bebe água para a gente voltar já. Isso é uma operação, né? Que a gente faz. Bom, pessoal, como vocês puderam ver, essa foi a partilha do trabalho. Opa! Da professora Tassi Cleide. Como eu falei para vocês, teriam outros pontos para a gente estar tratando aqui, mas infelizmente a gente não vai ter como abordar agora, porque inclusive eu também vou precisar entrar aqui em uma segunda sala. Ai, meu Deus, pronto. Vou finalizar a gravação, certo? Eu espero que vocês tenham gostado dessa orientação aí, não é? Relacionada ao não escolar. E quando a gente iniciar.